Se for só olhar, pode ficar à vontade. Comprarei em nome da nossa relação. Essa modificação pode ser feita num instante. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno valor. Volte sempre. Come on.
Pronto! O quê? Ah, tudo bem, acabou. Essa modificação pode ser feita num instante. Escolha direito. Sua vida dependerá disso. E comprar eu vou. Até a próxima.